Olha pessoal, o tempo da fartura, olha para você ver, ó. Esse fruto aqui, eu sei que vocês conhecem, né? Quem não conhece o fruto da manga? Esse daqui é uma manga muito doce, muito suculenta. E o que eu queria falar para vocês, ó, deu um vento ontem aqui, um vento forte e acabou derrubando bastante manga. Minha esposa colheu, lavou. Provavelmente ela vai guardar para a época de que não tem frutos. A gente tem a polpa para fazer os sucos. Mas o que eu queria falar para vocês é o seguinte. Aqui, olha para você ver essa manga aqui, ó. Nós temos ela, né? Geralmente, se vai tirar essa casca e jogar fora, vai utilizar a polpa, né? E aquele caroço que tem aqui dentro também vai ser descartado. Mas você sabia que a maior parte de mangiferina do fruto está na casca dele, não na polpa? E se você utilizar a casca do fruto da manga, você poderia fazer um chá ou um suco e estar usufruindo dos benefícios que a mangiferina, que é o ativo da planta, pode trazer para você. O pé de manga todo tem mangiferina. Tem nas suas folhas, tem na casca do tronco e também tem na casca do fruto, é as partes que mais tem. A mais rica em mangiferina é a casca do tronco. Depois são as suas folhas e depois a casca do fruto. E muitas vezes nós descartamos a casca do fruto, não utilizamos nem para chá e nem para suco. Eu espero que de hoje em diante você utilize a casca do fruto em formas de chá ou sucos. E você vai ter muitos benefícios, tá? É uma planta anti-inflamatória, anti-reumática, analgésica. Ajuda a controlar diabetes, ajuda a controlar pressão. E é incrível, e todos esses benefícios se encontram na casca do fruto, não na sua polpa, tá certo? A polpa pode ser muito saborosa, mas os benefícios medicinais que você encontra estão na casca do fruto que é jogado fora, tá bom? Cada vez que você olhar agora para um tanto de manga desse aqui, imagina o tanto de casca que pode ser aproveitado, o tanto de tratamentos que nós podemos fazer com a casca do fruto, xaropes, chás, sucos e quantos benefícios o nosso organismo vai encontrar se nós utilizarmos também a casca do fruto da manga. Tá certo, pessoal? Essa é a dica de hoje. Eu tenho certeza que você vai se lembrar agora quando você vê que o pé de manga tem os ativos na casca do tronco, na madeira, na casca do tronco, nas suas folhas e também na casca do fruto. Tá certo? Essa é a dica de hoje.